Olá, aqui é o professor Jalmers falando com mais um vídeo sobre insights. E hoje a gente vai falar um pouco sobre as top 10 habilidades ou competências que o profissional precisa ter para o futuro, ou mais precisamente para 2020, segundo o Fórum Econômico Mundial. Essas habilidades a gente já vem falando em alguns vídeos, e algumas habilidades que a gente precisa ter, principalmente para ser um estudante melhor e um profissional melhor para o futuro. Mas hoje a gente vai falar sobre as top 10 habilidades ou competências que a gente, estudante e aprendedor, precisa desenvolver para se diferenciar no mercado de trabalho futuro, tá? E a primeira delas, partindo aqui do sentido horário, a primeira delas aqui é resolução de problemas, né? Resolução de problemas complexos. E isso a gente é muito bem treinado na escola. Na escola a gente resolve muitos problemas, né? A gente é desafiado constantemente a estar resolvendo diversos problemas, e é interessante que a gente continue sempre desenvolvendo essa habilidade. Por quê? Porque ela vai fazer com que a gente crie outras habilidades também, como resiliência, motivação, foco, determinação, persistência. Então a resolução de problemas é uma habilidade ímpar para a gente também continuar desenvolvendo para o nosso futuro. Tá legal? A segunda habilidade seria o pensamento crítico, que é justamente a capacidade que você tem de fazer as perguntas certas, de olhar para um problema ou para uma situação e observar essa situação sobre diferentes perspectivas. E aí o que é que acontece? Se você olha essa situação sobre diferentes perspectivas, você vai ter também diferentes observações, você pode fornecer diferentes soluções para resolver o problema que você tem para resolver, porque muitas vezes a gente sempre busca as respostas para resolver os problemas, mas às vezes a gente consegue resolver esse problema de forma mais rápida fazendo justamente as perguntas certas. E esse é um treinamento que a gente precisa ter, é uma habilidade que a gente precisa começar a desenvolver, ou desenvolver de fato, que é justamente o pensamento crítico, que é fazer as perguntas certas para buscar as soluções mais criativas para resolver os problemas. E falando em soluções criativas, a gente fala na terceira habilidade, que é a criatividade, que é justamente a sua capacidade de resolver os problemas de forma criativa. E uma coisa que aparece muito na nossa vida é justamente problema. E nada melhor do que você resolver esses problemas de forma criativa. Então é você sair do padrão, você propor soluções criativas para resolver os seus problemas, que certamente vão aparecer na sua vida, tanto pessoal quanto profissional. Então é interessante que você também desenvolva a habilidade de ser criativo, de ser uma pessoa criativa. A próxima habilidade é justamente gestão de pessoas. E aí essa habilidade está intrinsecamente correlacionada à motivação e ao desenvolvimento de pessoas. É você ser líder das pessoas. Mas antes de ser líder das pessoas, você precisa ser líder de si mesmo, que está correlacionado a uma habilidade que a gente ainda vai falar, que é a inteligência emocional. Mas a gestão de pessoas está correlacionada à liderança, e você ser líder de outras pessoas. E basicamente, você ser líder de outras pessoas é você obter os seus resultados a partir dos resultados de outras pessoas. Então é interessante que você consiga dar motivação e também criar o desenvolvimento dessas pessoas, porque você trabalhar em grupo, trabalhar em equipe, ser um líder que vai estar trabalhando sempre em equipe, né? Você vai precisar ter pessoas que têm habilidades complementares às suas. E, consequentemente, você vai somar as competências para multiplicar os resultados. Tá? Então, a gestão de pessoas também é uma habilidade ímpar para o futuro. Legal? Aí vem a questão da coordenação, que é você gerenciar os processos, é você coordenar os processos. Como líder, é você conseguir, então ela está intrinsecamente correlacionada à gestão de pessoas, porque você vai estar como líder ou como coordenador de projetos ou de processos, gerando resultados. E muitas vezes os resultados que você tem que gerar é através de resultados de outras pessoas. E para isso você precisa ser um bom líder, ter capacidade de gerir pessoas e também de coordenar processos, gerenciar processos e fazer com que o ciclo funcione. Como eu falei, a gente também tem inteligência emocional, que é uma habilidade ímpar, uma habilidade altamente difícil de desenvolver, então não é fácil, mas é possível. E essa habilidade está intrinsecamente correlacionada ao autoconhecimento e também
a gestão das suas emoções. Você se autoconhecer, porque muitas vezes a gente faz as coisas sem saber o porquê. Às vezes a gente até nem se conhece. A gente não sabe nossos valores, qual é o resultado que a gente quer alcançar, qual é o caminho que a gente deve seguir para obter um resultado que a gente espera. Então, a gente precisa se autoconhecer. Para isso, a gente pode utilizar diversas ferramentas de inteligência emocional, e desenvolver essa habilidade é altamente importante, principalmente para a gente se autoconhecer. E o autoconhecimento vai fazer com que você seja um líder de si mesmo e, consequentemente, ser um bom líder para outras pessoas também. E isso vai afetar bastante você resolver os problemas de forma criativa, ter o pensamento crítico, coordenar as pessoas. Então, isso, a inteligência emocional vai fazer com que você desenvolva também as outras habilidades. Negociação. Negociação, basicamente, é você se relacionar com pessoas. É você também utilizar de técnicas para receber o sim de outra pessoa. E o sim de forma não manipuladora, mas de forma persuasiva, né? Então, a negociação também vai fazer parte, porque você está sempre vendendo ideias, então a negociação é uma venda de ideias também. E a gente vai estar sempre vendendo ideias, se relacionando com pessoas. E para a gente poder também desenvolver outras habilidades, a gente precisa se relacionar, se conectar com as pessoas certas que vão levar a gente para frente. Então, criar habilidade de negociação também vai ser um diferencial para a gente no futuro. E aí, o que, é que acontece? A gente ter inteligência emocional não vai só fazer com que a gente resolva os problemas complexos de forma criativa, crie pensamento crítico, consiga ser líder de si mesmo. Não, mas vai fazer com que a gente tome também decisões mais assertivas, né? A gente consiga verificar as possibilidades, consiga dizer não a algumas coisas. E dizer não é uma coisa altamente difícil. Apesar de ser difícil, é libertador. Então, fazer a tomada de decisões de forma assertiva é uma coisa também que um bom líder de si mesmo consegue fazer de forma potencializada, de forma ótima. Então, é uma habilidade ímpar também que o profissional do futuro, do presente e do futuro, precisa começar a desenvolver. Se a gente começa a desenvolver essas habilidades hoje, a gente sai na frente, a gente está antecipando o futuro. Tá legal? E aí tem a orientação para servir, que é outra habilidade que a gente precisa desenvolver, que está intimamente correlacionada com ajudar outras pessoas. E tem uma frase que diz, né, que você é o que você compartilha. E aí, o que é que acontece? É interessante que você ajude outras pessoas, seja uma pessoa colaborativa, participativa, solidária, né? Isso vai fazer com que você cresça, também faz com que você se relacione com outras pessoas e aprenda bastante, porque a criatividade e a resolução de problemas, eles não podem ser utilizados apenas para resolver os seus próprios problemas, mas a mágica está em você também resolver problemas de outras pessoas, e com isso você também vai estar aprendendo, tá? E a última, que eu acredito ser uma das mais importantes, que é justamente a flexibilidade cognitiva, que é basicamente aprender a aprender, que é uma habilidade ímpar, que a gente vem falando muito aqui no canal. E eu acredito que todas essas habilidades, qualquer habilidade, você com conhecimento prático e repetição, você consegue desenvolver a habilidade. E a aprendizagem é uma habilidade, sim, que se a gente praticar, a gente consegue criar o hábito e desenvolver todas as outras. Porque para você desenvolver todas as outras, você precisa aprender essas habilidades. E a gente, muitas vezes, estuda por estudar, aprende por aprender, sem ter a motivação por trás, sem saber o porquê, sem dar o devido valor à forma como vai fazer isso. Então, a gente precisa também dar valor à forma como a gente aprende, porque a forma como a gente aprende pode fazer com que a gente aprenda as coisas que a gente precisa aprender de forma mais rápida, de forma mais potencializada, de forma mais otimizada. Então, essas eram as top 10 habilidades ou competências que a gente precisa desenvolver para ser um melhor profissional para o futuro, para ser um melhor aprendedor, eu diria. Então, busca, a partir de agora, começar a tentar desenvolver essas habilidades. Se você começar a desenvolver essas habilidades já como estudante, você vai conseguir se tornar um estudante potencializado, consequentemente um aprendedor potencializado, consequentemente um profissional diferenciado para o seu futuro profissional. E isso também pode te colocar na direção do caminho que você quer para a sua vida. Tá legal? Então, esses eram os insights de hoje. Espero que você tenha gostado. Espero que você teste, experimente essa pancada, verifique a magia acontecer.
verifica se funciona com você. Buscar desenvolver essas habilidades tem me ajudado bastante, tanto na minha vida pessoal quanto profissional. Acredito que pode ajudar você também na sua. Tá legal? Então, se você gostou desse conteúdo, curte, comenta, compartilha com teus colegas, compartilha com pessoas que você acredita que podem vir a se beneficiar com esse conteúdo, porque isso vai ajudar bastante a gente. O YouTube vai entender que esse vídeo está ajudando você e vai mostrar esse vídeo para outras pessoas também que possam se beneficiar com esse conteúdo. Tá legal? Então, desejo bons estudos para você e a gente se vê no nosso próximo insight. Valeu!